Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Então pega uma cadeira, fica à vontade que já vai começar. Bem, antes de mais nada eu quero pedir a vocês que deixe o like aqui, deixe o gostei, se inscreva no canal e ative o sininho para receber as notificações, que aqui tem conteúdo diário, todo dia sai um vídeo novo, beleza? Então fica ligado. No vídeo de hoje eu vou falar como vender o seu serviço. Você já faz algum serviço, já está começando a ter algum portfólio, mas não sabe como vender eles. Como começar a vender vídeos, como começar a vender fotos, como começar a vender serviços de design. Tem uma coisinha que eu levo para minha vida e desenvolvi na minha cabeça, que é a seguinte: FME. O que é isso? Faça o trabalho bem feito, mostre-se e eleve o seu conhecimento. Fazer o trabalho bem feito. Sempre quando você fizer algum trabalho novo, algum vídeo, alguma foto, faça ele bem feito, faça aquilo de coração. Mesmo que seja alguma coisa que você esteja fazendo de graça, faça como se fosse pago, como se o cliente estivesse pagando por aquilo e ele fosse exigir qualidade naquilo. Então dê o seu melhor e faça. Mostre-se. Você precisa mostrar o seu trabalho, você precisa se mostrar. Você precisa não somente gerar conteúdo, mas você precisa mostrar o que você faz, você precisa mostrar quem você é, com o que você trabalha. As pessoas precisam conhecer que você trabalha com aquilo, as pessoas precisam saber que você é um profissional daquela área. Você é um profissional de fotografia, você é um videomaker, você é designer. Você precisa mostrar aquilo, não somente fazer os trabalhos bem feitos, mas mostrar a todo mundo o que você faz. Não vai surgir cliente se você não mostrar, se as pessoas não souberem o que você vai estar fazendo. Mostrar é importante, principalmente porque quando as pessoas conhecem o que você faz, vai gerar indicação. As pessoas vão ver que o seu trabalho é bem feito e vão querer contratar. Você pode usar aquilo como portfólio. Sempre quando algum cliente entrar em contato com você e fizer a famosa pergunta: ah, você tem algum trabalho para me mostrar? Você já manda sua rede social, onde vai estar todos os seus trabalhos lá. Você pode mandar seu canal do YouTube, onde vai estar seus vídeos. Você pode mandar o que for, aonde você estiver mostrando aquilo, mas que seja um trabalho bem feito, que tenha a ver com aquele primeiro, com o F. Faça o trabalho bem feito, dê o seu melhor e mostre para todo mundo o que você faz. E por último, e não menos importante, é eleve o seu conhecimento. Não adianta somente fazer o trabalho bem feito e mostrar que você faz aquilo. Você precisa estar sempre se atualizando no mercado. Você precisa estar sempre procurando inovações, procurando coisas novas, inovando você mesmo, buscando conhecimento, sempre querendo aprender, sempre atrás de videoaulas. Tem muita coisa de graça aí na internet, aqui no YouTube mesmo, é uma imensidão de conteúdo que você consegue aprender diariamente. Então eleve o seu conhecimento, esteja em constante estudo, estude aquilo que é da sua área. Se é fotografia, vá atrás de grandes fotógrafos que podem lhe ensinar alguma coisa. Procure um mentor, alguém que você possa olhar e se espelhar e seguir os ensinamentos que ele pode ter. Se uma pessoa está tendo sucesso e ela está passando algum conteúdo, então com certeza ali tem alguma coisa que dá para nós aprender. Até os grandes empresários, até os mais famosos, sejam fotógrafos, videomaker, até hoje estudam, procuram outras pessoas que sabem mais do que ele. Nós nunca paramos de aprender, nós sempre estamos em constante evolução, nós sempre precisamos aprender, sempre precisamos nos atualizar. O mundo está se atualizando a cada dia e nós precisamos acompanhar isso. Então, seguindo esses três passos, eu tenho certeza que quando você for prospectar um cliente, ir atrás de um cliente, ir atrás de uma loja... Agora atenção, não espere somente os trabalhos chegarem depois de fazer isso tudo. Você precisa ir atrás das coisas, você precisa ir atrás de clientes, você precisa prospectar, você precisa oferecer o seu serviço. Isso entra no mostre-se. Se mostrar não é somente postar no Instagram, postar em rede social e torcer para que alguém veja. Se mostrar é postar, colocar em alguma ferramenta online e ir atrás de serviço, mostrar para as pessoas. Chegar, olha,
você está precisando de tal serviço, eu faço, ó, tá aqui. Essa é a qualidade do serviço que eu quero lhe oferecer, vale trazer boas vendas. Conhece alguém que vai casar? Olha, eu faço foto, eu faço vídeo. Tá aqui, ó. Vamos conversar, vamos lá, a gente faz um precinho massa. Sente e converse, mas vá atrás de clientes. Procure conexões, procure parcerias que possam lhe ajudar nisso. Mas sempre esteja em constante evolução. Então, faça o seu trabalho bem feito, mostre-se e mostre o seu trabalho e eleve o seu conhecimento constantemente, se atualize constantemente. Bem, hoje é isso que eu tenho para falar para vocês, espero que vocês tenham gostado. E a gente fica por aqui e até a próxima, se Deus quiser.